quê? Nobody stopping my rise to the very top. Hit them up with all I got. Superstar, no I'm not. Green weed, black block. Please, niggas run their mouth a lot. Like bitch. Tá piscando a parte play, monstro. Você é louco, cachorro. Será que os rocão vai vir atrás, monstro? Hã? Vamos ver porque eu acho que os caras viu a câmera, né? Ah, vai vir sim, certeza. Vai ser mais um pra conta? Quer até pra gravar, caralho. E é isso aí, rapaziada. Estamos colando ali na Honda agora. Tá gravando, tá? Vou comprar uma rabetinha lateral ali pra Hornet. A minha tá ralada desde quando eu caí com ela aí ano passado. Aproveitar pra trocar, né? Faz tempo já que eu não troco. É uma coisinha besta, mas sobrou um dinheirinho aí, né? Vamos aproveitar. Primeiro enquadro de hoje. Os caras estão aí do lado. Atrás, acho que eles estão de boa, acho que não vai enquadrar não. Eles ficaram só olhando só. Deve estar procurando um ladrão, né, mano? É depois desse farol à esquerda ali, ó. Naquele próximo farol à esquerda. Rapaziada, se não tiver polícia, não é o vídeo do Rex, né? Obrigado à Polícia Militar por estar presente nos nossos vídeos aí, fazendo a nossa segurança, né, cachorro? Mano, Hornet de garupa, mano. É chave demais, velho. Não fica olhando pra trás não, parça. Fica olhando pra trás, você fica... Os caras acham que tá devendo alguma coisa. Vou andar mais com você, mano, agora. Não tomamos um encontro, você que é pé quente. Suave, mano. Isso é um milagre, velho. Isso é difícil de acontecer, velho. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Até o próximo vídeo aí. É nóis.